mais um vídeo aqui do meu canal. Prazer, pra quem não me conhece, meu nome é Richard Dubovic. Tá aqui nas redes sociais, me segue lá. E eu faço vídeo react. E o vídeo react de hoje é mais uma pedida, a pedido do Cultura Pop Show. Um beijo, tá aqui o seu pedido que você me pediu. Eu vou reagir a um dos pedidos que ele fez, foi HB com Lit. Bora lá. Bora começar. HB, gostei do nome dela. Ah, é Fit Bob. Falou que tinha Fit? Não. Eu amei o nome dela. A filha também. Gente, é quase um mais 18. Que passada, eu nunca tinha visto ela. Nos outros, ela aparece. Nas outras aqui, ó. Parece que eu tenho um catatete de 4. Ela tem uma pegada assim, dirty. Uma pegada mais. Uma pegada mais. É. Vamos fazer algo quente. Ela até fala. Eu tô tendo pensamentos sujos. Enfim, eu amei. Amei. Agora me diz você o que achou de LIT. Deixa aí aqui seu comentário. Deixa o comentário também de algum outro vídeo que você quer que eu faça. Te convido para assistir mais vídeos aqui no meu canal. Não esqueça de se inscrever, deixar o like e me seguir nas minhas redes sociais. Até mais!